واحد واثنين وثلاثة واربعة. عاصم فتاه مر. Tough guy? Well, I did what, yes? You owe me money. That loan you took. If it's payday. Oh, sorry, I freeze day! Olha o bolo do Roblox, que coisa mais linda! Olha o bolo do Roblox! Uau! Hi. How are you? How was your day? Hi. Akaria de. फिर उसमें इस मुल्क एक आम आदमी ये सवाल उठाता है कि इनको क्यों मुंतखब करवाया गया, इनको क्यों जो है वो जितवाया गया। तो एक आम आदमी ये सवाल उठाता है कि इनको क्यों मुंतखब करवाया गया, इनको क्यों जो है वो जितवाया गया। तो tem dó de vagabundo, eu não gosto de vagabundo. A sociedade... E vagabunda, vagabundazinha. Não, vagabundazinha, com as tatuaginhas bonitinhas, vai. Minecraft 1.20. As capivaras chegaram e só spawnam na selva. Além disso, elas podem abrir portas e roubar a comida dos seus baús. As vilas da selva também chegaram. E é a mais diferente do jogo. Finalmente, essa skin dos villagers vai ter alguma utilidade. As mochilas são um novo recurso que te dá muito mais espaço no seu inventário. Social, só que eu encontrei uma noite boa, encontrei uma montagem minha cantando, ah, vou dar minha bunda pra nascer contra os cavalos, poxa, é sacanagem, mano, palhaçada, moro,
Não vou admitir isso aqui não. Pô, mano, manchando a minha imagem, entendeu? Dizendo que eu vou bater o recorde mundial aí de chupapito, que eu tô a bunda no mato. Pô, sacanagem, velho. Alguém se voluntaria? 01? Porque antes de eu terminar, você já estava com o braço levantado. Senhor, é porque eu amo demais da conta, demais da conta. Eu amo fazer barra. Parabéns, 01. Senta o dedo nessa porra. O restante da tropa podem retornar aos seus lares. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Só homem, puta! Confia, não, confia! Caralho, meus deuses, mano! Alô? Alô? Faz o L. Por que temos aqui? Eu queria que garotas Navi fossem uma raça real de pessoas. A pele inteira delas é azul, o nariz de gato é natural, os mamilos e os lábios vaginais, também chamada de Navi Xota, possuem cores bioluminescentes. Tá. What is a man? What has he got? Yeah!